Tá cheio demais. Bom? Olha esse aí tudo aqui, ó. Esse aí tudo. Aqui tá muito cheio, ali fica as mesas, ó. Ficam as mesas com guarda-sol. Mas olha só onde é que tá a água. Cachoeira de Itapecuru, cachoeiras no plural. Olha só. Uma água avermelhada, né? Aqui, ó, aqui é tudo é tenda. Gelada. Eita. Olha só.
Muito cheio, hein? Muito cheio aqui, hein? Ali é onde fica as mesinhas, né? E ali embaixo também, ó. Guarda-sol aí. Ali embaixo, ali embaixo já é já é na beira da água mesmo. Sim. Aqui. Ali, ó, as tendas ali pra você ficar Justamente, embaixo. as tendas tá ali. Tá cheio aqui, hein? Tá cheio, ó. A água vai lá agora as cachoeiras é maravilha. Rapaz, aqui pra tomar banho só na piscina, né? Nessa época Agora aqui. nessa época só no hotel mesmo. Olha que legal essa gruta. Toda em pedra. E aqui dentro tem Jesus e Maria.